E tem que ser um ali a meio na direção daquela área, porque estes dois vão ter, julgo que não vão ter ninguém. Está aí o 117 e o 125, que é da Pierra atrás. É mesmo por isso, o Bruno vai ajudar. E atrás deles aqui não é preciso muita gente aqui atrás. Precisa um aqui mais abaixo e depois não lavoura.
Sardinha. Sardinha, se acontece ali, eu viro para cá. A primeira vez eu vim à rica, antes que as baias ou batiam mal. Vamos lá, acima das ricas, estou a pintar um abraço. Não tem nenhum por fora, um corneiro nessas coisas. Mas esses dois já ficam aqui fechados nesse polo. Seja gradiente, essa é da segunda polo. Pode seguir outro? Não. Ah, precisa de alguém para ali. Tem que ir um para ali para a corrupção para ir deixando o dão. Atravessa a rua. 3,
Mas quando quiseres, não podes seguir, que também já tinha dele. Ah, deixa andar. Não dá. Esse aqui ainda estamos. Semana tem corpo para o Vasco Moreira. Assim estamos. Esse rato é com trem, aparece aí. Uma foto, não é? Espera aí. Espera, que olha para o André que fez foto. Olha que esse ainda tinha. Olha para o André que fez foto. Mas viste mais uma foto que essa? Apareceu no teu pé. Deixa ele parar. Não aparece, deixa ele parar. Deixa ele parar para ver que é como. Olha agora sim. Amém, André. Olha, Nuno Mara está com roupa para o Guadalhães. Bem, bem, está aqui, hein? Tudo aqui e ali, eu corro mais que tu. Não. Tem que ser criado. Ora para aí, ora para aí. Eu ia até que eu ia entrar para trás. Olha, vai. Legal, atravessa ali e fica naquele canto. Você sabe quem vai valer, hein? Não é tão ruim, mas faz por aí. Deixa andar! Ei, capinhas para isso agora! Tu! Para essa, vai!
Amarrar a cor. 718. Agora, ó tia, ó num, sai para fora para amarrar isso bem amarrado, que é para se sujar para aí. Tarde com um que está aqui em cima. Fica um, depois eles querem passar a fecha, o passo para cima e dá a volta. Ou seja, a gente tira 38. Depois durante a semana eu consigo fechar com o fio de óleo. Escreve isso num papel, André, porque